Um recadinho pra vocês. Fala aí, Vanusa! Fala, galera! É isso aí, sábado, o clipe lá no canal do YouTube da 6x8 Records, Enquanto Tu Me Adora, gente, clipe oficial. Inclusive, já está em todas as plataformas digitais, viu? Você que tem Deezer, Spotify, baixa aí, dá uma conferida. A música é linda, né, Flavinho? A música é linda demais, a música é demais. Uma composição do pastor Lucas Santos, Pensa no Menino Abençoado, uma moda boa. Ó, eu vou te falar uma coisa, a Stephanie, pra quem não sabe, ela é assessora da Vanusa, ela tá ali, tá vendo que ela tá no celular? Segundo as estatísticas da Stephanie, nesse momento, a música já passou mais de 500 mil players no Spotify. Então, corre lá para assistir. A música já está em todas as plataformas digitais. E no sábado tem o lançamento do vídeo oficial, né, Bruno? Oficial, lá no canal da 6x8 Records no YouTube. Legal. Enquanto tu me adora, eu cuido da tua casa. Enquanto tu me adora.